O Carnabike é um bloco que a gente vem fazendo, na verdade, em João Pessoa, né? E esse ano a gente resolveu fazer aqui em Campina Grande. Ano passado foi um dos melhores realizados, muitos ciclistas. Qual é o objetivo do Carnabike? O Carnabike é um bloco que foi feito para que os ciclistas em movimento, né, usando a própria bicicleta, eles possam se confraternizar. A gente vê hoje muita gente pedalando. Tem, a gente chama de ciclista solitário, né? O ciclista solo. E a gente vê muitos grupos de pedais. Então, tem vários grupos de pedais. A gente já tem aqui cadastrado, que a gente está entrando em contato com eles, mais de 70 grupos de pedais, mas tem muito mais, né? E tem os grupos também que não dão nome, né? Aqui, cada grupo faz umas blusas, criam rotinas de pedais. Pedal dia de quarta, dia de quinta, no dia de quarta é iniciante, no dia de quinta é intermediário, avançado. Hoje o ciclismo ele está muito organizado, é diferente de anos anteriores, que a gente fazia aqueles passeios ciclísticos. Tudo bicicletas tem mais de 30 anos de existência, a gente sempre teve um DNA de fazer passeio ciclístico. E no início é aqueles passeios que as pessoas iam sem capacete, sem luva, sem blusa, de chinela, às vezes o freio era até a chinela que botava ali o pé na roda, aquela coisa toda, né? Aquele folclore. E aí, com o passar do tempo, foi evoluindo. Então, hoje em dia, as bicicletas são bem melhores, os ciclistas estão andando mais bem equipados. Dificilmente você vê, principalmente esses grupos de pedais. É uma regra, inclusive, participar dos grupos de pedais, a pessoa usar pelo menos o capacete e ter as lanterninhas de sinalização, porque a maioria dos pedais geralmente são à noite, né? Com exceção daqueles de dia, que é sábado e domingo, que eles chamam de longão, né? Que é um pedal já mais prolongado. Então, esse pessoal todo organizado, o objetivo da gente é fazer uma confraternização de carnaval deles. Então, assim, não é de grupo A, grupo B, grupo C, e nem é de grupo, é dos ciclistas solo também. Então, a ideia é fazer, surgiu essa ideia de a gente fazer essa confraternização dos ciclistas e deu muito certo. E dessa vez a gente vai realizar aqui em João Pessoa, aqui em Campina Grande, é realizado lá em João Pessoa, mas dessa vez é aqui em Campina Grande, e vai ser no dia 4 de fevereiro. Na verdade, assim, eu acho que é uma inovação também, como foi lá em João Pessoa quando começou o bloco, aqui também a gente resolveu, não realizou lá inclusive esse ano, deixou, a gente concentrou todas as forças aqui em Campina. Turno da noite. Vai ser o passeio, vai ser de dia. Entendi. Vai ser no domingo, dia 4 de fevereiro, concentração a partir das 7 horas da manhã, em frente à loja Túlio Bicicletas, que fica em frente à feirinha de flores, ali na Feira Central, vizinho ao Verde Compra 2. E na concentração as pessoas vão chegando e ali. E a gente vai trazer Lucimar, a cantora do pedal, que é uma cantora engraçada. Na história do Lucimar, rapidamente. Pois não. Ela é de Monteiro, ela era back vocal de bandas de forró. Na pandemia, as bandas pararam de tocar. E aí, Lucimar, sem ter. Queria, já, faz, já usava bicicleta e queria fazer mais atividade física naquela coisa toda da pandemia. E ela começou a compor músicas de bicicleta. E aí ela começou a compor, começou a soltar com essa questão das redes sociais todas. Rapidamente as músicas ligadas à bicicleta foram se espalhando e aí ela ficou uma cantora estourada. Pra você ter ideia, esse final de semana passada ela estava na Bahia e esse final de semana agora ela vai estar no Rio de Janeiro, e ela é de Monteiro, mas já está fazendo assim várias apresentações nacionais. E ela vai estar aqui com a gente, animando na concentração. Ela vai estar, no dia anterior, ela vai estar acompanhando as inscrições também no sábado, e no domingo ela vai o percurso todinho com a gente, em cima do trio, animando, bem bacana. Esse percurso está definido? Tá, o percurso está definido. Ele sai da loja Túlio Bicicletas, que fica na Feira Central, e vai até o Parque Tamanduá, o Ecoparque Tamanduá. Lá no Ecoparque Tamanduá, vai ser bem legal, porque é na área verde do Ecoparque Tamanduá. Então, chegando lá, os grupos vão poder se confraternizar. A Lucimar, cantora do pedal, vai fazer uma performance lá, vai fazer uma apresentação parada, né? Porque durante o trajeto já tem aquele movimento todo. E ela vai fazer esse trabalho parado, vai ser bem legal a apresentação dela lá. Os ciclistas vão poder se confraternizar. E para quem fizer sua inscrição, né, que é levando 1 quilo de alimento não perecível, não paga nada, é um bloco que você não paga nada para participar. A pessoa vai concorrer ao sorteio de uma bicicleta Bradox, uma bicicleta de alumínio, aro 29, de 21 marchas, né? Então, a pessoa, além de se confraternizar, de brincar, de fazer amigos, de aproveitar tudo, ainda vai concorrer ao sorteio e ainda pode ganhar uma bicicleta e outros prêmios Já também. foi mencionado que a inscrição é gratuita, mas como formalizar essa inscrição? Vai lá, Celso. O ciclista ele pode ir até em uma das nossas lojas, no caso é a única aqui na Feira de Flores, né? Trazer 1 quilo de alimento não perecível em nosso balcão e um dos nossos vendedores vai fazer a inscrição dele.
através de um quilo de alimento não perecível, e ele vai concorrer também, na chegada lá a gente vai fazer um sorteio de uns brindes, né, para os ciclistas. E é uma forma que a gente achou até de formalizar e ficar melhor para o ciclista, né? Ele chegar e a gente ali fazer esses brindes, fazer a festividade com eles lá, junto com a cantora, né? E a gente achou que todos os ciclistas de Campina deveriam participar desse grande evento que nós estamos trazendo para a cidade de Campina Grande, né? É nosso primeiro evento aqui como Carnabike. Então, é um convite da empresa Túlio Bicicleta para todos da cidade de Campina Grande que venham participar conosco, que nós vamos aí fazer a maior folia dentro da cidade de Campina Grande junto com vocês, que são os ciclistas de Campina Grande, que é o público especial da gente aí. Então, venham participar conosco aí nesse grande evento, beleza?